Olá, amantes da sétima arte, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo. Meu nome é João Victor Casimiro Sucupira, bem-vindo a mais um vídeo do canal Cinema Geral. Hoje eu tô de volta com um quadro Desbravando no Cinema. No Desbravando o Cinema de hoje, eu vou assistir o filme O Menino e a Garça. E agora, pessoal, vou mostrar alguns displays de chão. Pessoal, olha só esse display de chão do filme O Menino e a Garça. É esse filme que eu vou assistir hoje. Pessoal, olha só essa display de chão do filme Dois é Demais em Orlando. Legal, hein? Pessoal, olha só essa display de chão do filme Duna Parte 2. Nossa, gente, vai estrear muito filme bom neste ano. Pessoal, já tô indo na sala de cinema pra ver o filme O Menino e a Garça. Gente, já tô indo pra sala de cinema. Estamos quase chegando. Pronto, pessoal, chegamos na sala de cinema. Olha, agora tá ficando escuro. Parece mais uma assombração. Brincadeira. Gente, já tem que desligar porque já já o filme já vai começar. Mamãe! Marrito Sam, vamos subir? Por favor, venha conosco. Nossa, pessoal, que legal esse filme, sabe, pessoal? O filme O Menino e a Garça, nossa, gente, esse filme é espetacular. Agora, eu já sei por que O Menino e a Garça venceu o Oscar. E, pessoal, e é só isso. Clica no like, que esse like ajuda muito meu canal. Se você não for inscrito, seja bem-vindo, se inscreva no canal. E também clica no sininho para ativar as notificações quando tiver de novo. E também compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais e comente nos comentários. E, pessoal, e mais uma coisa. Clica no like para que o YouTube recomenda meus vídeos para outras pessoas. E também para fortalecer meu canal, se vocês querem mais vídeos como esse. E também, se vocês não clicarem no like, o YouTube vai pensar que vocês não estão gostando dos meus vídeos. Assim o YouTube vai parar de notificar meus vídeos para vocês. E pessoal, muito obrigado por assistir esse vídeo. E até o próximo vídeo e tchau!